Pizza é o seguinte, é uma montanhazinha de farinha, você abre uma meioquinha aqui, ó, bota um pouquinho de óleo, sal, pimentinha do reino, um ovinho, bota essa aguinha morna aqui, ó, fermentinho. De molinho, aqui quentinho, aqui, ó, e bota aqui em cima dela, faça ela bastante molho. Agora você vem com o nosso, ó, bastante queijinho ralado. Bastante calabresa. Cebolinha. E um oréganozinho. Enfeitezinho. Hum.